Confira agora os destaques da sessão plenária desta terça-feira, dia, dia 11 de setembro. A tribuna livre será usada pela União Santamariense de Umbanda e cultos Afro-Brasileiros Cavaleiros de Cristo. Os oradores Henrique Paz da Silva e Galagher Vitor Siqueira irão falar sobre a comenda Zélio Fernandino de Moraes. Na ordem do dia, em discussão única e votação, duas moções de repúdio e uma moção de congratulações. O vereador Valdir Oliveira requer o envio de moção de repúdio ao Executivo Federal devido aos cortes das emendas propostas na Lei de Diretrizes Orçamentárias, que resultam na supressão de bolsas de pesquisa do financiamento da pesquisa científica no Brasil e a supressão de bolsas. O mesmo vereador Valdir Oliveira propõe a segunda moção de repúdio. Essa é para o Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, em função do projeto de lei que prevê a extinção de 495 cargos efetivos dos serviços auxiliares da Justiça de Primeiro Grau. Já a moção de congratulações em votação na manhã, desta, na manhã de hoje é para a Escola Municipal de Ensino Fundamental Dom Antônio Reis, pelo desempenho na escola do IDE, no IDEB, Índice de Desenvolvimento da Educação Básica. Essa moção é de autoria do vereador Luciano Guerra. Ainda em discussão única e votação, a vereadora Celita, a professora Celita, requer a troca da data da sessão externa, que seria realizada no dia 20 de novembro, na reitoria do Instituto Federal Farroupilha, para o dia 13 de dezembro, no mesmo local. Fique conosco e acompanhe a sessão que começa em instantes. TV Câmara, a tela da Cidadania. Bom dia a todos. Então, iniciamos mais uma sessão no dia de hoje, boletim legislativo número 55 de 2018, sessão plenária ordinária, data 11 de setembro de 2018, às 9 horas da manhã, no plenário da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Peço a verificação, decoro então para a nossa primeira secretária, professora vereadora Luci a tia da moto. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário. Vereadora Admar Poçobon em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Domingues Deco em plenário. Vereadora professora Celita da Silva, representando a casa. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora doutora Adele, em plenário. Vereador doutor Francisco em plenário. Vereador João Chaves. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade em plenário. Vereador Juliano Soares, Juba, é em plenário. Vereador Leopoldo Uxlac, Alemão do Gás. Vereadora professora da Damoto, é em plenário. Vereador Luciano Guerra, é em plenário. Vereador Manuel Badic, Maneco, é em plenário. Vereador Doutora Cida Brizola, é em plenário. Vereadora Marion Mortari, é em plenário. Vereador Ovidio Maia. Vereador Valdir Oliveira, é em plenário. Vereador Vanderlei Araújo. Acoram, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Discussão e votação de ata. Ata número 050, 2018, da sessão plenária ordinária do dia 28 de 8 de 2018. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 11 de setembro de 2018, às 8 horas e 48 minutos. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a ata permanecem como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Para conhecimento do plenário, correspondências recebidas. Correspondências recebidas. Primeiro, ofício: Prefeitura Municipal de Santa Maria, 14.002, 2018, de 4 de setembro de 2018. Ofício número. 959 CC CSL barra SMG RB Resposta ao ofício da Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais. Segundo, ofício de resposta. Prefeitura Municipal de Santa Maria. Respostas a ofícios dos vereadores Manuel Badki Maneco, Juliano Soares Juba, Adelar Vargas Bolinha, Lucido Artes Tia da Moto. Daniel Diniz e Luciano Guerra. Terceiro, ofício de resposta, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 14.005-2018, de 4 de setembro de 2018. Ofício número 963-CC-CSL-SMG-RB, resposta ao ofício da Comissão Especial que trata do plano de gerenciamento dos resíduos sólidos no município. Quarto, ofício resposta. Prefeitura Municipal de Santa Maria. 14026/2018, de 4 de setembro de 2018. Ofício número 974/CC/CSL/SMG/RB, resposta ao ofício da Comissão Especial para tratar da regularização das áreas no município. Quinto, lei Prefeitura Municipal de Santa Maria 14.030/2018 de 4 de setembro de 2018. Lei número 6258 de 31 de agosto de 2018 cria diretrizes e procedimentos no âmbito da administração municipal para os processos de regularização fundiária de acordo com a Lei Federal número 13.465, de 11 de julho de 2017; sexto, Lei Prefeitura Municipal de Santa Maria 14031/2018, de 4 de setembro de 2018; Lei número 62.56, de 21 de agosto de 2018, define como área especial de interesse social a ex uma fracção de terras localizada no bairro de Divina Providência, loteamento Brenner. Sétimo, lei, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 14.042, barra 2018, de 5 de setembro de 2018. Lei número 6255, de 21 de agosto de 2018. Define como área especial de interesse social a ex, uma fração de terras localizada no bairro Lorenzi. Oitava, portaria Prefeitura Municipal de Santa Maria, 14060/2018, de 6 de setembro de 2018. Portaria número 78 de 17 de agosto de 2018. Nomeia o Conselho Deliberativo de Instituto de Previdência Deliberativo do Instituto de Previdência e Assistência à Saúde de Santa Servidores Municipais de Santa Maria. Nono, comunicado, Caixa Econômica Federal, 14.085, 2018, de 6 de setembro de 2018, ofício número 1503, 2018, contrato de repasse celebrado entre o município de Santa Maria e a Caixa Econômica Federal. Décimo decreto executivo, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 14.082, 2018, de 6 de setembro de 2018. Decreto executivo número 91, de 20 de agosto de 2018, suplementa a, as dotações orçamentárias no montante de. 20.089.444,38 com 38 centavos. 11 o Decreto Executivo. Prefeitura Municipal de Santa Maria. 14083/2018, de 6 de setembro de 2018. Decreto Executivo número 96, de 24 de agosto de 2018, suplementa as dotações orçamentárias no montante de 14.000 reais. Décimo segundo decreto do executivo, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 14084/2018, de 6 de setembro de 2018. Decreto executivo número 99, de 30 de agosto de 2018. Autoriza o tombamento definitivo do imóvel localizado na Rua Marechal Floriano Peixoto, número 267, esquina com a Rua Coronel Ernesto Becker. E do imóvel Lindeiro, localizado na rua Coronel Ernesto Becker, número 1685. Requerimentos de vereadores: pedidos de providência e informações ao Poder Executivo Municipal e a diversos órgãos dos seguintes vereadores: vereador Leopoldo Uxulac Alemão do Gás, vereador Alexandre Vargas, vereador Daniel Diniz, vereador Delar Vargas Bolinha. Vereador Manoel Badic, Maneco, vereador Ovídio Maia, doutor Ovídio, vereadora Edmar Poçobon, vereadora Deile Silva, doutora Deile. Proposições recebidas. Primeira, projeto de sugestão número 0039, 2018, de autoria do vereador Alexandre Vargas, de 5 de setembro de 2018. Dispõe sobre. Gratuidade na tarifa do transporte coletivo urbano aos adolescentes e jovens adultos que estiverem cumprindo medida socioeducativa em meio aberto de liberdade assistida, LA, e prestação de serviço comunitário PSC na região de Santa Maria. Projeto de lei complementar número 8748-2018, de autoria da vereadora doutora Deiley de 6 de setembro de 2018, insere o artigo 247, traço A, com respectivos incisos 1 e inciso 2 na Lei Complementar nº 092/2012, que dispõe sobre a consolidação do Código de Posturas do município de Santa Maria e da outras providências. Terceiro, projeto de lei nº 8749/2018, de autoria da Vereadora Doutora Daly. Entrada 6 de 9 de 2018, denomina de Rua do, dos Maricás uma via localizada no bairro Diácono João Luiz Pessobom, na cidade de Santa Maria. Quarto, Projeto de Lei número 8750-2018, de autoria da Vereadora Doutora Daly. De 6 de 9 de 2018, denomina de Rua dos Umbus uma via localizada no bairro Diácono João Luiz Bom, na cidade de Santa Maria. Quinto, projeto de lei número 8751, 51 barra 2018 de autoria da vereadora doutora Dele, de 6 de setembro de 2018, denomina de Rua dos Pautérios, uma via localizada no bairro Diácono João Luiz Bom, na cidade de Santa Maria. Sexto, projeto de lei número 8752, 2018, de autoria da vereadora Doutora Dele, de 6 de 9 de 2018, denomina de rua dos Ariticuns uma via localizada no bairro com João Luiz Possobon, na cidade de Santa Maria. Relatórios de viagem. Vereador João Caos, Destino Brasília, data da saída. 25 de 6 de 2018. Data de retorno 28 de 6 de 2018. Cumprir agenda na Câmara dos Deputados. Servidor Lucas Sacol Maine, destino Porto Alegre. Saída 27 de 8 de 2018. Retorno 29 de 8 de 2018. Participar do curso Como Fazer na Prática o Processo Administrativo Disciplinar e de Sindicância no IGAN. Servidores, Camila Porto Nascimento e Matheus Campos de Azevedo, destino Porto Alegre, saída 30 de 8 de 2018, retorno 1º de 9 de 2018. Participação do 1 Congresso de Comunicação Legislativa para Câmaras Municipais. Tribuna livre. Hoje temos a entidade União Santamariense de Umbanda e Cultos Afro-Brasileiro. Cavaleiros de Cristo, o assunto comenda Zélio Fernandinho de Moraes. Temos hoje os dois oradores, seu Henrique Paz da Silva e Galanger Vitor Siqueira. Convido os vereadores Manuel Badic, o Maneco, e a vereadora Doutora Cida para conduzir até a nossa tribuna os oradores. Por gentileza. O senhor Henrique Paz da, da Silva e o senhor Gallinger Vitor Siqueira têm 15 minutos para suas considerações. A gente sempre frisa, senhor Henrique e senhor que o assunto tem que ser discutido na íntegra, que no caso é a Comenda Zélio Fernandinho de Moraes. É o que manda o nosso regimento e a gente tem que orientar os nossos visitantes a respeito. Então, os senhores têm 15 minutos para suas considerações. Senhores vereadores, é, senhor presidente, componentes da mesa, estamos aqui eu e o Galaguer, Vitor Siqueira, eu, como presidente da União e ele, como presidente da Leocab. A nossos membros das duas federações que aí se encontram, eu só queria dizer que ainda é com pesar que estamos em razão do falecimento de uma baluarte da nossa religião. Com 96 anos, Maria Melo de Quadro fez seu passamento. Bem, eu só, senhor presidente, eu gostaria de colocar quem somos nós para requerer que este plenário faça com que haja uma nova, eh, e como se diz, lei, em razão do porquê que esta comenda também deve ser concedida à indicação pelas essas duas federações. Para o que todos saibam, a União Santa Maria incidiu um bando dos cultos afro-brasileiros, Cavaleiros de Cristo, fundada a 24 de junho de 59. É uma sociedade civil de direito privado, com personalidade jurídica e filantrópica, caritativa e assistencial, tendo Utilidade Pública Municipal, Lei 921, de 25 de 11 de 1960. Utilidade pública estadual, decreto estadual 13.699, e registro no Conselho Nacional de Serviço Social do Ministério da Educação. 10.000, ou melhor, 105.890 de 62. Nós, em razão da intolerância religiosa, discriminado, uma vez que na época, quando foi fundada, não havia amparo judicial efetivo, ocorrendo pressão da sociedade por ser uma religião de origem africana, praticada por classe menos favorecida, ocorrendo até mesmo invasões. Em polícias, em terreiros. Hoje, ainda, são poucos os que, daquela época, ainda resistiram ao tempo, tipo a Maria Mel de Quadros, que a recém fez seu passamento. Eu digo isto porque, em razão de todas essas intolerâncias, foram fundadas essas duas federações, a União e a Liga. E, para tanto, nós conseguimos, numa conquista, um, que um vereador que foi presidente da União Santamariense de Umbanda e dos cultos afro, que, em 2002, esse vereador Gilson Souza, que era presente esta casa, o qual representava integralmente nossa comunidade espirit espiritualista, na Câmara de Vereadores, conquistou a concessão da comenda Zélio Fernandinho de Moraes, como reconhecimento a pessoas e ou instituições espiritualistas que se destacaram ao longo de suas pregações, através do Decreto Legislativo número 6, 2002, sendo um agraciado por cada federação. Meus irmãos e a todos os vereadores, isto foi uma conquista mais um passo devido à intolerância religiosa e esta casa reconheceu como nossas federações, como temos todos os registros, inclusive o que já foi citado, nós viemos aqui requerer que em homenagem a esse vereador que trabalhou muito por nós dentro desta casa. Esteve sempre presente. Nós rogamos que nos seja devolvido ou concedido devolvido? Não, concedido, independente se outra instituição tenha a mesma uh, finalidade. E façam. Mas nós, que temos lutado tanto pelo reconhecimento da religião espiritualista, porque vocês bem sabem, a espiritualidade está avançando cada vez mais junto à medicina, para que possa acompanhar e fortalecer em tantos outros objetivos da nosso desenvolvimento. Portanto, senhor presidente e senhores eh, vereadores, é muito que nós queremos que seja reconhecido. Porque inicialmente foi concedido que esta comenda era a pessoas que tinham 40 anos de prestação de auxílio à comunidade espiritualista, desenvolvimento ou templos, ou seja, o que for. Aí em 2003, através do decreto legislativo 23 Onde eram expostos os critérios, sendo destaque a idade de mais de 40 anos das atividades espiritualistas, seguindo o mesmo método de indicação, ressaltando que a primeira concessão foi indicação somente pela Câmara de Vereadores, com o prazo definido para a realização da indicação. Portanto, meus irmãos e vereadores, em 2007 houve outro decreto, só que, em 2016 foi concedido aquilo nossa conquista para uma comissão de templos. Ele, como se diz, da prefeitura, uma comissão da prefeitura. Nós rogamos que nos seja concedido aquilo que nós conquistamos. Eles, nós não se preocupamos se eles têm ou não têm também esse direito. Nos compete aqui e tenho certeza que esse plenário vai nos, vai nos conceder. Que nós sejamos, porque colocaram o nome da Liga e da União dentro desse Conselho. Nós somos instituições formadas, que temos cada um 480 filiados temos o poder de todos os filiados, praticamente de toda Santa Maria. Compete a nós promover para que esses possam continuar escolhendo seus pares. Nós somos escolhidos por eles. Portanto, nós queremos que nos seja concedido essa comenda, a escolha, né, independente se eles têm também, e também que nós sejamos excluídos dessa lei que nós não concordamos que é pertencer a esse conselho. Não compete nem a eles, e sim a nós, querer participar ou não. Buscamos cada vez mais uma interação dentro da nossa comunidade. Basta estar que tanto união como liga hoje aqui estamos presentes para lutar por os nossos objetivos e por nossos filiados. Eu tenho certeza que nossos filiados estarão sempre conosco para que nós possamos alcançar alguma coisa. Bem. A liga tem 30, 35 anos de fundação. Ela veio após, né, 39 melhor, 39 anos. Portanto, nós incentivamos, como sempre fomos, a qualquer formação que venha em defesa da nossa religião. Mas, graças ao respeito aos mais velhos e aos nossos ancestrais, nós não passamos por cima de nossos objetivos, porque nós não dispomos, e quero que os vereadores tenham a certeza, de que nós estejamos fazendo ah, uma política que não seja a política espiritualista. Levamos e trouxemos esse pedido a todos os vereadores, que tenham consciência daquilo que nós nos propomos. Agradeço a todos os vereadores que tentaram já outros objetivos e que não conseguiram, para que nós pudéssemos já ter esta comenda-indicação esse ano, como é de dois em dois anos, deverá ser esse ano. Então, eu peço que todos os vereadores, conscientemente, e se precisarem, podem nos chamar, porque nós somos federações, para que nós possamos prestar esclarecimento e que nós consigamos que essa comenda também esse ano possa haver indicação da União Santamarense de Umbanda e da Leocab. Agradeço a atenção, rogo ao Pai Sagrado que abençoe a todos os aqui presentes e ao nosso povo, obrigado pelo apoio. Quero saudar o presidente da, da Câmara de Vereadores, senhores vereadores, senhoras vereadoras, e dizer, como presidente da Liga Espírita de Umbanda e dos Cultos afro Brasileiro, que nós, conforme o presidente da União aqui citou, que em 2002, nós, juntamente com o ex-vereador Justo Souza, foi então criado a esta comenda para as pessoas que tenham tra trabalhado e, e se distribuído dentro da umbanda. E assim foi feito durante todos esses anos, a liga, tanto a liga quanto a união. Não somos contra qualquer outra federação, até mesmo o conselho do povo de terreiros que agora foi citado, mas queremos que continuemos sendo o que foi, conforme o decreto 0 de 2002 que nós possamos realmente escolher os nossos tempos filiados as pessoas que de fato têm direito. É nós é que sabemos quem é as pessoas que têm se destacado dentro de cada federação. Portanto, não é um conselho, portanto, não é qualquer outra outras pessoas que vão dizer é, será esta ou aquela pessoa que tem que vai levar o melhor será agraciado comenda. deixo aqui o nosso pedido e especialmente também da liga como representante da liga todos os nossos templos que de mais de 35 municípios nós temos que ter filiados em quatro estados a essas pessoas e principalmente aqui Santa Maria qual a resposta que daremos agora se nós não pudemos indicar este ano, o ano, o ano os próximos anos, o nosso, o nosso tempos filiados. Então, é por isso que estou deixando aos senhores vereadores, senhoras vereadoras, que possam estar uh, fazendo, repensando no que foi feito, que diz que o povo de terreiro é eles é que devem escolher, o quanto, na verdade, fomos nós, nos propulsores, na época, em 2002. Não, isso não é justo que nós aqui possamos, agora, simplesmente nos, colo nos colocar dentro de um conselho que a gente nem estava sabendo, nem a Liga, nem a União, e depois, então, simplesmente, olha, esse pessoal aqui, olha, não tem direito mais a escolher. Foi o que foi feito em 2016. Os senhores vereadores sabem. E o, esses documentos estão na mão, inclusive do presidente da Câmara, vereadores e alguns vereadores aqui, estão sabendo é só ver o que nós estamos reivindicando, o de fato e o de direito. Eu agradeço, muito obrigado, e que o supremo arquiteto do universo possa estar neste momento, espalhando muita luz e clareza a senhores vereadores e senhoras vereadores, e que possamos realmente, simplesmente, voltar ao que era antes. Liga a União, e se tiver mais federação daqui para frente, que cada um possa também escolher os seus candidatos. Muito obrigado. Até a próxima oportunidade. Muito obrigado, então, pelas considerações do senhor Henrique Paz, do Galliger. E peço, então, para os vereadores Maneco e doutora Cida, conduzir eles, nossos participantes de hoje, da Tribuna Livre, até as galerias. Peço então para a vereadora Lucy verificação de cor. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário. Vereadora Admar Poçobom em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Domingues Deco em plenário. Vereadora Professora Celita, representando a Casa. Vereador Daniel Diniz. Vereadora Doutora Deila em plenário. Vereador Francisco em plenário. Vereador João Caos em plenário. Vereador João Chaves em plenário. Vereador Jorge Trindade Jorjão em plenário. Vereador Juliano Soares Juba em plenário. Vereador Leopoldo Schulac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Professora Tia da Mota em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Manoel Badic Maneco em plenário. Vereadora Doutora Cida Brizola em plenário. Vereador Mariola Mortari em plenário. Vereador Doutor Ovidio Maia. Vereador Valdir Oliveira em plenário. Vereador Vanderlei Araújo em plenário. Acórdão, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. É, Consulta plenário para inclusão da moção de apelo número 14 155, 2018 como foi acordado na nossa última sessão, em reunião com o representante dos Correios. A Comissão Especial da Câmara de Vereadores de Santa Maria, que acompanha a tramitação das tentativas que apoiam o movimento fomentado pelo Sintec, contrário ao fechamento das agências. Dos Correios, encaminha esta moção de apelo à Superintendência Regional dos Correios em solidariedade ao Sindicato dos Trabalhadores das Empresas de Correios de Santa Maria. Consulta o plenário então para a inclusão dessa moção de apelo. Aprovado por todos os senhores vereadores. Discussão única e votação. Primeiro, requer a sessão externa. Autoria, vereadora professora Celita da Silva. Requer a troca da sessão externa que seria realizada no dia 20 de novembro nas atuais instalações da reitoria do Instituto Federal Farroupilha para o dia 13 de dezembro, nas novas instalações na rua Alameda Santiago do Chile, número 195. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a sessão externa permanecem como estão. Os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Segundo, moção de repúdio número 13.951/2018, de autoria do vereador Valdir Oliveira, requer o envio de moção de repúdio ao Executivo Federal devido aos cortes das emendas propostas na LDO que resultam na supressão de bolsas de pesquisa para iniciação científica, mestrado, doutorado e pós-doutorado, assim como para o financiamento de pesquisa científica no Brasil. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, para discutir o seu autor, o vereador Valdir Oliveira, pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente na nossa Casa do Povo, a todos os que nos assistem também neste momento. Esta moção de repúdio que nós estamos propondo e solicitando. A aprovação, pedindo a todos os nossos colegas que também sejam solidários a este documento importante que nós estaremos encaminhando, que é repudiando uma decisão do governo federal. E nós, onde nos encontramos na nossa cidade de Santa Maria, que é reconhecidamente. Um polo de formação educacional, tecnológica, científica e não podemos nos calar diante de uma decisão como esta. Esta moção de repúdio ao governo federal é pela aprovação da LDO baseada no teto de gastos fixados pela Emenda Constitucional 95, que irá suspender. Todas as bolsas de pesquisa para iniciação científica, mestrado, doutorado e pós-doutorado, e também o financiamento da pesquisa científica no Brasil, causando a suspensão do pagamento de 93 mil bolsas de mestrado, doutorado e pós-doutorado. Isto é um grande atraso. A aprovação desta emenda condicional 95, no final de 2016 congelou os investimentos em saúde, assistência social, educação e vinculada a esta, a ciência, a tecnologia e inovação. Por um período de 20 anos. Agora, o governo Michel Temer, ao propor a lei de diretrizes orçamentárias para 2019, reduz ainda mais os investimentos em ciência e tecnologia e inovação. Esses cortes resultantes da redução orçamentária acarretam a perda dos projetos já em andamento, o que é um entrave no avanço da ciência do país, que se reverte em prol de toda a população e do desenvolvimento do país em diversas áreas. A importância do investimento em pesquisas do Brasil são fundamentais para a produção do conhecimento Visto que no Brasil, esta produção é quase toda baseada no trabalho dos pesquisadores de pós-graduação. Essas bolsas fornecidas por órgãos de fomento, como CAPS e CNPK, CNPq, desculpem, oportunizam que estudantes tenham dedicação exclusiva às pesquisas, além de sua própria subsistência, para ser, serem pesquisadores. E estar pesquisando. Quando pensamos na retirada dessas verbas, pensa-se também em uma retomada de um projeto de uma universidade que exclui estudantes de um processo de desmonte do ensino superior, do sucateamento da educação pública como um todo. Desse modo, nós. Repudiamos e somos contra as medidas que reduzem os investimentos na educação e desvalorizam a ciência e tecnologia no Brasil. Somos totalmente contra esse retrocesso e esse projeto de privatização e precarização da educação superior pública no país, uma vez que a educação de qualidade é um direito assegurado pela nossa Constituição a toda a população. Portanto, nós entendemos. Que retirar esta possibilidade são 93 mil bolsas que estão sendo retiradas. Esta possibilidade, meu caro vereador Manuel Badic, o senhor que é professor da universidade, sabe melhor do que esse vereador a importância que tem a questão dessas bolsas. Isto é um desestímulo, é um desmonte. Então, independente de bandeiras partidárias às quais nós pertencemos ou defendemos, meu caro vereador Jorgão, o senhor também é da universidade, nós não podemos nos calar. Santa Maria representada por todos nós vereadores, porque a totalidade da representação Política de Santa Maria está aqui nesta casa. E esta moção de repúdio é uma posição contrária a esta decisão tomada pelo governo. Nós, que temos aqui uma das melhores universidades públicas do país, não podemos nos calar diante deste desmonte. Seria isto. Conto com o apoio e aprovação de todos os senhores e senhoras nobres colegas vereadores e vereadoras. Obrigado. Obrigado, vereador Valdir Oliveira, pelas suas palavras, considerações. Questão de ordem, vereador João Chaves. Questão de ordem, presidente. Gostaria do espaço da, da, da base do governo para uma reunião antes da votação. Antes da votação? Aqui mesmo. Aqui mesmo. Autorizado, então. Uma reunião, então, autorizado a dez minutos. Dando continuidade, então, na nossa sessão de hoje, convidamos então a vereadora Lucie para a verificação de coro. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário. Vereadora Edmar Poçobon, em plenário. Vereadora Alexandre Vargas, em plenário. Vereadora André Domingues Deco, em plenário. Vereadora professora Celita, representando a casa. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Adelie, em plenário. Vereador doutor Francisco, em plenário. Vereador João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade e Jorjão, em plenário. Vereador Juliano Soares Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Chulac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Professora Luci Tia da Mota, é em plenário. Vereador Luciano Guerra, é em plenário. Vereador Manuel Badic Maneco, é em plenário. Vereadora Doutora Cida Brizola, é em plenário. Vereador Mariol Mortari, é em plenário. Vereador Ovidio, Doutor Ovidio Maia, é em plenário. Vereador Valdir Oliveira, é em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, é em plenário. o Senhor Presidente. Continuamos então no regime de discussão da moção de repúdio número 13951-2018. Alguém para discutir o contrário? Não, Virab... havendo, não havendo quem queira discutir, vamos, vamos para o regime aqui. de votação. Não? Tem que ler. Aqui. Não, não, Foi só discutido pelo dia. Ah, sim, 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 sim. Não foi votado ainda. É, em votação, os vereadores que concordam com a moção de repúdio permaneçam como estão e os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Questão de ordem, vereador João Chaves. Tem alguns vereadores que querem. Vereador João Carlos. Tem alguns vereadores que querem justificar o voto, é possível? É possível. Então, com justificativa de voto dos vereadores que quiserem justificar o seu voto. Vereador André Domingues, o senhor tem um minuto para justificar. Um senhor instante. presidente. O seu voto. Bom dia a todos. Em 2013, eu era pesquisador do CAPES, mestrado em Direito. E foi a primeira vez que nós corremos o risco de perder as bolsas do governo Lula. A minha justificativa se dá no sentido de contextualização do porquê desta crise que hoje todos sofremos. Todos votamos contra a quebra de recursos para a educação, para a pesquisa. Mas é importante que você diga que, em virtude da roubalheira do governo federal, de 12, 14 anos de desvios de recursos públicos, é que nós temos hoje uma fragilidade na disponibilidade de capital que possa ser investido na pesquisa. Então, este é o destaque. Infelizmente, a roubalheira e a má gestão do governo federal é que resultou na calamidade que nós temos hoje na pesquisa. E é importante frisar também o que, é que está sendo desenvolvido em termos de pesquisa. Nós temos que devolver a legitimidade do devido processo científico nas universidades. Pesquisar aquilo que é importante para o país. E não se deixar levar, muitas vezes, justamente pela má compreensão do que vem a ser a pesquisa. Muito obrigado. Obrigado. O vereador André Domingues, com a justificativa de voto. O vereador João Carlos, justificativa de voto. Eu também queria ir na mesma linha do vereador Domingos, porque parece aqui que as pessoas que propõem as, as as moções do Partido dos Trabalhadores, com todo respeito, é porque o governo federal, o governo estadual não quer pagar, não quer aumentar e, na verdade, isso é uma imposição da situação que está no país. Todos sabem disso. Então, se hoje estão sendo propostos cortes. Investimento na educação, investimento na justiça, investimento na área da saúde, é por falta de responsabilidade dos governos anteriores, que pensaram simples e somente no poder, pelo poder. E a, a, acaba acontecendo o que aconteceu com o país. Falta de dinheiro para investir na educação. E nós temos aqui que propor moções de repúdio a um, a um investimento que está sendo cortado. Mas teríamos que também investir um repúdio para quem deixou o país nessa situação. Muito obrigado. Obrigado. Questão de ordem, justificativa de voto? Só um minutinho. Senhor presidente, justificativa de voto meu. A falta de dinheiro realmente é um problema brasileiro. E eu fico aqui, é, vou votar a favor, porque concordo que nós não podemos perder as pesquisas que temos. Hoje, quem acompanha as notícias sabe, a pesquisa em cima do Zika vírus, um vírus que está sendo estudado para, para no tratamento do câncer uh, neurológico, sem precisar de cirurgia, pesquisa de São Paulo. Tem a, a, o dinheiro do CAPES, tem o dinheiro do Brasil, que nós temos que investir é um retorno para o Brasil. O Zika vírus é, está trazendo grandes... grandes Uh, descobertas nessa pesquisa. E agora, semana passada, a descoberta do neurônio uh, rosa-mosqueta, que é o que nos diferencia dos outros animais, pesquisa de São Paulo. Se cortarem essas, essas, essas bolsas, com certeza, o Brasil vai ficar quem do mundo, sendo hoje um dos países que mais investe em pesquisa e mais descobre que nós temos ótimos cientistas. E, infelizmente, nós estamos aqui hoje sendo vítimas de, de dinheiro mal administrado no nosso Brasil de governos anteriores. Obrigado, vereadora Cida. Vereador Doutor Ovidio Maia também pediu a justificativa de voto. O senhor tem um minuto, doutor Ovidio. Já se diz, ou eu digo ali em algum lugar, talvez do escritor Mark Twain, que ele dizia: Não gosto de falar nem do céu nem do inferno, porque tenho amigos em ambos. Quero dizer que todos os partidos políticos estão envolvidos neste problema que existe hoje, inclusive até o meu partido, o PTB, todos estão envolvidos. Hoje mesmo se prendeu uma quadrilha que não é do PT, não é que eu queira fazer defesa do PT. O problema é que todos estão envolvidos. E por isso nós estamos nessa miséria, nesse sucateamento de educação. Obrigado. Obrigado. Só um, instan só um instantinho, vereador João, só um minutinho. Para justificar o seu voto também, vereador Jorge Trindade Soares de Jorjão. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público que nos acompanha, professores aqui hoje, eu pediria um minuto de atenção aqui dos colegas vereadores, porque o tempo é escasso. A minha questão não é vir defender partido A, B ou C. Na mesma linha do doutor Ovide, eu coloco. Eu convivo na questão da educação como sindicalista lá na Universidade Federal e muitas caravanas fomos para barrar governos ditatoriais. Governos mentirosos, governos que passaram por aí. E aí alegar que a culpa é do pretérito, do presente, ou do futuro, não existe isso aí. Nós estamos votando em uma moção de repúdio. Tem que ver a questão atual, é o momento. E se nós temos posicionamento como lideranças, como representantes do povo, a questão é simplesmente aprovar. Com todo o debate que você tenha, de esquerda, de direita ou de centro, é aprovar algo que é maléfico para a educação nesse país. Seria isso, senhor Presidente? Obrigado, vereador Jorjão. Para justificar o seu voto, vereadora doutora Adele Silva, pelo período também regimental de até um minuto. Senhor presidente, inicialmente gostaria de parabenizar o vereador Valdir por essa iniciativa, porque realmente a, o objetivo dessa moção de repúdio é em relação a esses cortes em relação à nossa educação. Eh, gostaria também de dizer que sempre digo que águas passadas não movem mais mui, eh, não movem moinhos. Muinhos. E espero que o povo brasileiro eh, faça uma análise criteriosa agora nas eleições. Porque, como falou o meu colega de partido, todos os partidos estão envolvidos. E as pessoas continuam votando nos corruptos. Então, espero. Que o Brasil se acorde. Nós estamos no momento de se acordar. Meus parabéns pela moção. Obrigado, vereadora doutora Dele. Mais alguém para justificar o seu voto? Então, dando prosseguimento na sequência, moção número 3. Terceiro. Moção de congratulação número 13959, 2018, de autoria do vereador Luciano Guerra, requer o envio de moção de congratulações à comunidade escolar da Escola Municipal de Ensino Fundamental Dom Antônio Reis, pelo seu desempenho no IDEB. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão. Para discutir o seu autor, o vereador Luciano Guerra, pelo período regimental, de até 10 minutos. Na sequência, convidamos a diretora da Escola Dom Antônio Reis, Silvia Terezinha Dornelles da Cruz, para participar conosco aqui na mesa dos trabalhos. Convidamos o vereador Luciano Guerra para conduzir a diretora até a mesa dos trabalhos. Com a palavra, vereador Luciano Guerra para defender a sua moção. Senhor Presidente, colegas vereadores, vereadoras, nossos telespectadores, e uma saudação com muito carinho à comunidade escolar. Quero saudar os alunos aqui presentes, cumprimentar também mais uma vez a nossa diretora Silvia Cruz, a professora Loiva Marques, a Marlisa. E também a Cleci Cristo. Muito obrigado pela presença aqui junto às nossas galerias. Senhores e senhoras, muito se fala em fazer mais pela educação, que devemos investir mais em nossas crianças e jovens para terem um futuro melhor, principalmente no período em que estamos vivenciando diversas promessas em plena campanha eleitoral. Sabemos que um país desenvolvido com muitas igualdades, com mais justiça e direitos iguais, passa por uma educação de qualidade, um ensino que faça jus aos anseios da população. É por isso que venho a esta tribuna, com o coração cheio de alegria, na manhã de hoje, para manifestar o mais sincero agradecimento. Por aqueles que realmente fazem pela educação, os educadores. A toda uma comunidade escolar que não mete esforços para ver seus alunos levando para casa o melhor do ensino, mesmo com as dificuldades enfrentadas pela educação pública. Nem vamos nos deter a falar disso, pois somos sabedores da falta de estrutura que muitas vezes. Nossas escolas vivem diariamente. Por saber dessa importância que têm os alunos, os professores, os servidores e a comunidade escolar, que proponho esta homenagem nesta manhã. A Escola Municipal de Ensino Fundamental Dom Antônio Reis. Uma escola de batalhadores da educação, de formadores de crianças e jovens para o mundo. Cheio de desafios. Há poucos dias foram divulgadas as notas das instituições de ensino no Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, o IDEB. As notas são um indicador criado em 2007 pelo governo federal para medir a qualidade do ensino nas escolas públicas. O índice é calculado através do rendimento. Escolar no Sistema de Avaliação da Educação Básica na Prova Brasil. O IDEB é medido a cada dois anos e apresentado numa escala de 0 a 10 e a meta é alcançar o índice 6. Entretanto, a escola Dom Antônio Reis, a qual queremos destinar esta moção, superou as expectativas e chegou à nota 7,2%. Nas notas divulgadas na última semana, que permitem identificar as escolas que melhoraram de rendimento, demonstrou um crescimento surpreendente da escola de nossa cidade, que ficou na segunda posição em todo o Estado e a primeira escola em Santa Maria. Nas séries iniciais, as evoluções mais significativas foram obtidas por instituições das redes municipais de Igrejinha, de Santa Maria e Minas do Leão. Para se ter ideia, a escola Dom Antônio Reis saltou de 3,8 para 7,2 em uma década. É ou não é motivo para nos orgulhar aqui de nossa cidade e da nossa escola com seus 60 anos? Aí, colegas vereadores, vereadoras, comunidade que nos acompanha, vem o que quero destacar. Ao longo de todo o tempo, os professores, a direção e a comunidade escolar se esforçaram para que pudessem oportunizar melhorias no ensino e também a qualidade da educação na escola. Tudo isso faz parte de um trabalho coletivo daqueles que se esforçaram de otornabente para que a educação de qualidade chegue a cada um dos alunos e alunas da escola do Antônio Reis. Com certeza, todo esse esforço, dedicação, carinho com a educação pública de qualidade fazem a diferença. É por isso que, desde que me tornei um vereador, busco valorizar estes Trabalhadores da educação, estes guerreiros por um mundo melhor e temos que apoiar, mas também faz necessário criarmos as alternativas efetivamente que mudem a vida das pessoas através da educação. A escola Dom Antônio Reis é uma escola que tenho muito carinho, por isso me sinto ainda mais à vontade em fazer esta homenagem. Sempre fui muito bem recebido. E temos um envolvimento muito forte com a comunidade, e por isso merecem todo o incentivo e apoio necessário para que possam seguir em frente. E me sinto ainda à vontade, quero destacar aqui alguns nomes, que certamente são alguns dos responsáveis por essa grande vitória da nossa educação. Toda a equipe diretiva da escola, começando pela grande comandante desse time. De primeira, a nossa querida diretora, a nossa amiga Silvia Cruz, tem um trabalho incansável e, certamente, faz toda a diferença, Silvia. <laughs> Destaco ainda a loiva Terezinha dos Passos Marques, vice-diretora, a Dulce Helena Pozobon, coordenadora pedagógica dos alunos iniciais, a Isabel Cristina de Oliveira, Coordenadora dos alunos iniciais, Silvia Floriano, Orientadora Educacional, Aline Machado da Silva, Presidente do Conselho Escolar, a Maria Cristina Zock, Presidente da Associação de Pais, os funcionários, alunos, de todos os professores, servidores, alunos e toda a comunidade escolar, o nosso registro de agradecimento, a nossa gratidão. A Escola Municipal de Ensino Fundamental Dom Antônio Reis, que iniciou sua história em 28 de fevereiro de 1958, completou 60 anos este ano e este é mais um presente que a instituição ganha como reconhecimento do seu árduo trabalho pela educação. Oferece educação infantil, anos iniciais e anos finais. Mas não só isso, em sua atuação socioeducativa, acredita que a inclusão na escola é relevante e possível. Por isso, acompanha as transformações atuais, aprimorando e adaptando-se à nova realidade e à legislação educacional vigente. A proposta pedagógica pode ser eh, sintetizada na necessidade de aprender a aprender. Proporcionando a inclusão escolar, o respeito à diversidade, bem como se adequando às necessidades locais de seus alunos e comunidades. Sem mais, peço a aprovação desta moção, a fim de valorizar o que de bom tem feito a nossa escola em nosso município. Sabendo das dificuldades enfrentadas diariamente, parabéns, Escola D. Antônio Reis. Sigam com este belo trabalho que nos orgulha e com certeza orgulha a comunidade do bairro Mediadeira e de toda a nossa cidade. Vocês são um exemplo para os demais eh, educadores, demais escolas que também fazem o melhor pela educação. Desta forma, colegas vereadores, a cada um dos senhores e senhoras desta área, professora Luci, a professora a Celita, que representa o nosso Poder Legislativo, o professor Maneco, entre estes colegas, eu saúdo os demais colegas vereadores e peço a aprovação desta moção minimamente um reconhecimento deste Parlamento pelo esforço, pela dedicação, por tudo o que cada um de vocês, professores, educadores, representam ao nosso município, ao nosso Estado. É o nosso país. Muito obrigado, Escola Dom Antônio Reis. Muito obrigado a vocês, queridos alunos, que levam o nome da nossa cidade, coração do Rio Grande, a nossa Santa Maria, com desempenho na educação. Parabéns pelos 60 anos, parabéns por esta nota. 7,2, que é o esforço, a dedicação de cada um de vocês, dos alunos e, certamente, os pais, que dão o melhor para os seus filhos. Muito obrigado, senhores vereadores, e, desta forma, eu peço aprovação desta moção. Continuamos ainda no regime de discussão. Alguém para discutir o contrário à moção? Não havendo quem queira discutir o contrário, Vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção, permaneçam como estão, e os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado por a totalidade dos senhores vereadores. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Luci. Justificativo de voto. Como, infelizmente, a gente não pode usar a tribuna para discutir a favor, eu. Justifico o meu voto parabenizando o vereador Luciano Guerra pela iniciativa, parabenizando a Silvia e a toda a escola por esse conquista que realmente, para nós a educação, é uma conquista, é um marco para Santa Maria, ver que das nossas escolas municipais, nós estamos com a D. Antônio Reis acima de qualquer índice de expectativa. E gostaria eu, Vereador Luciano, que todas as moções que fossem feitas aqui fossem feitas moções de congratulações, porque isto pesa muito para uma escola que recebe, mais uma vez, parabéns pela sua sensibilidade e parabéns, Silvia, pelo trabalho magnífico que a escola Dom Antônio Reis presta à educação, não só do município, mas à educação do Estado e do nosso Brasil. Parabéns. Para justificar também o seu e... voto, vereador Jorjão. Pela uma questão de ordem, senhor presidente, vereadores, vereadoras, muitos que estiveram em outras legislaturas, enquanto... Um exemplo, vereador Maneco, a escola Vicente Farencena, pela questão do IDEB, né? naquele momento a gente poderia fazer a discussão contra a favor. Eu acho que foi mais do que justa essa reformulação do nosso, do nosso regimento. Assim, importantíssimo vim aqui dar esse testemunho, porque a gente sempre se colocou ao longo da nossa trajetória nessa casa, observando e aplaudindo e muitas vezes ajudando essa escola. E a professora a diretora, todas elas sabem da importância de bons professores que levam a sua atividade de fim à escola, e muitos cinturões de pobreza, de dedicação, professora. Sabe, assim, sinceramente, eu venho dizer assim. Mais do que justo, está de parabéns o vereador Luciano Guerra, porque também sou um professor, vereador Luciano, mesmo não estando exercendo. Parabéns mais uma vez a toda a comunidade escolar. Obrigado, vereador Jorjão. Suspendo a sessão, então, por 10 minutos, para tirarmos uma foto, todo o parlamento, com todos os professores e os alunos da escola. Dando continuidade então à nossa sessão de hoje, peço a verificação decoro para a nossa primeira secretária. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário. Vereador Demar Poçobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Domingues Deco em plenário. Vereadora Professora Celita em é, representando a casa. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora doutora Daly em plenário. Vereador doutor Francisco em plenário. Vereador João Chaves em plenário. Vereador João Caos em plenário. Vereador Jorge Trindade em plenário. Vereador Juliano Soares Juba em plenário. Vereador Leopoldo Schulac, Alemão do Gás em plenário. Vereador professora Lucítia da Mota, em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Manuel Batic Maneco em plenário. Vereadora doutora Cida Brizola em plenário. Vereador Mario Mortari em plenário. Vereador doutor Maia em plenário. Vereador Valdir Oliveira em plenário, vereador Vanderlei Araújo em plenário. Acoram, senhor presidente. Obrigado, vereador Sil, número 4. Número 4. Moção de repúdio número 13984/2018, de autoria do vereador Valdir Oliveira, requer envio de moção de repúdio ao projeto de lei 93/2017, proposto pelo Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, que tramita na Assembleia Legislativa do Estado e prevê a extinção de 495 cargos efetivos no quadro dos servidores auxiliares da Justiça de Primeiro Grau. Requerimento à disposição na Diretoria Legislativa. Em discussão, vai discutir o seu autor, o vereador Valdir Oliveira, pelo prazo, tempo regimental de até 10 minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, mais uma vez volto a esta tribuna e, coincidentemente, para mais uma vez trazer aqui uma proposta de uma moção de repúdio. Gostaria de vir a esta tribuna somente para apresentar proposições de moções de congratulação. Sabemos que existem muitas pessoas, instituições, entidades, que merecem essas moções, esse reconhecimento que são manifestadas através desse poder legislativo, como aqui foi apresentada recentemente aqui neste, nesta tribuna pelo vereador Luciano Guerra, aprovado por todos nós vereadores, reconhecimento à Escola uh, do Antônio Reis. Mas também cabe a nós, representantes do povo, ser o porta-voz de segmentos que sentem ameaçados os seus direitos, sentem ameaçados muitas vezes as suas atividades, e quero aqui saudar aos representantes do judiciário estadual, os servidores da justiça do estado que estão presentes desde o início da nossa sessão, representantes dessa categoria, e vereador Juba e vereador André Domingues, que são é, conhecedores mais do que nós, inclusive, deste tema, é, são advogados que convivem no seu cotidiano com esses serviços da justiça. Eu não venho aqui é, trazer nenhum tipo de crítica a este ou aquele governo. Quando propomos aqui as moções de repúdio, são posições que nós trazemos, não é, posições partidárias, mas posições que nós entendemos que nós deve, devemos. É apresentar esse tipo de repúdio quando algo está para ser desmontado ou diminuído, um trabalho que é essencial, que é importante para a sociedade. E eu quero dizer aqui que tenho muita coerência naquilo que, que, que apresento, aquilo que falo. E podem ter certeza, senhores vereadores e vereadoras, se aqui estiverem e se este vereador estiver aqui nesta casa, em algumas circunstâncias em de que o governo do município, do estado ou federal for um governo que esteja é, alinhado ou seja do meu partido, e se tiver que fazer alguma moção de repúdio, e se estes governos... Trouxerem alguma proposta de sucateamento de qualquer questão importante para a sociedade, eu vou ser o primeiro a trazer aqui, a apresentar ou votar favoravelmente a moções de repúdios, porque eu entendo que o serviço público ele é essencial para a nossa sociedade. Então, esta moção de repúdio que nós estamos apresentando aqui, ela se dirige. A Assembleia Legislativa, porque é lá onde está este projeto tramitando, está na Comissão de Constituição e Justiça, lá na Assembleia Legislativa, e nós precisamos manifestar esta nossa contrariedade, o Poder Legislativo, a este projeto, para que nós possamos, inclusive, aqui eu conclamo aos nossos vereadores, os meus colegas, que têm relação com os deputados estaduais, nas suas relações que possam conversar com eles, dialogar com eles, aqueles que têm os seus, os seus deputados lá nessa Comissão de Constituição e Justiça, e também nas demais comissões, que possam dialogar sobre este projeto. Que esse projeto, o projeto de lei número 93 de 2017, proposto pelo Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, ele está tramitando na Comissão de Constituição e Justiça, na Assembleia Legislativa, Extingue 495 cargos efetivos no quadro de serviços auxiliares da justiça de primeiro grau, sob o pretexto de unificação das carreiras jurídicas, acarretando, na verdade, em prejuízos e prejudicando servidores, bem como fragilizando a prestação do serviço jurisdicional, pois, conforme é de conhecimento da comunidade. Embora a tecnologia tenha obtido considerável espaço nas repartições públicas, ainda são os seres humanos que fazem a justiça acontecer. Além do mais, o projeto de lei 93/2017 não foi debatido com os sindicatos e associações que têm a legitimidade de ser ouvido, de discutir e representam os servidores, os sindicatos e associações representam os servidores da justiça e devem ser ouvidos, e esses projetos devem ser discutidos com eles. O que, da forma com que está ocorrendo, ele contraria frontalmente o artigo 27, inciso 1 A, da Constituição Federal. Que esses projetos têm que ser discutidos com as representações das categorias. E isto não está acontecendo, e é por isso que nós estamos repudiando. Sendo assim, apresento, e esta proposta de moção de repúdio, é, regimentalmente, nós temos que. Um vereador precisa apresentar esta, esta proposição, mas diante da reunião que tivemos aqui com os representantes, com os servidores, nós todos, vereadores, ouvimos. Os argumentos, e todos nós entendemos que seria importante apresentar essa moção de repúdio. Eu apenas estou aqui sendo o aquele que, que é, regimentalmente apresentou, protocolou, mas é uma moção de repúdio que eu tenho certeza que todos, todos, qualquer um de nós aqui poderia ter apresentado. Então, esse projeto de lei de promoção do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, que está sob análise da Comissão de Constituição e Justiça, da Assembleia Legislativa do Estado, ele não pode prosperar. Precisamos ter esta, esta nossa esse nosso movimento, essa nossa articulação. E sabemos que nas demais Câmaras de Vereadores pelo Estado, as principais cidades do Estado, nas Câmaras de Vereadores. Esta moção também está sendo proposta. a Os vereadores pelo Estado afora estão também aprovando e encaminhando esta moção de repúdio. Portanto, eu quero aqui é, encerrar, senhor presidente, senhores vereadores, pedindo a compreensão de todos e entendendo também que nós estamos diante de um processo democrático nesta casa em que todos os temas aqui apresentados e discutidos não têm. Necessariamente que será aprovado por unanimidade. Quem tiver contrariedade, não existe problema de se posicionar de forma contrária e votar contrariamente. Mas entendo que este projeto, essa nossa proposta, ela deva ser aprovada por unanimidade. Seria isso? Muito obrigado, senhores vereadores e senhoras vereadoras. Obrigado, vereador Valdir, pela defesa da moção. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais vereadores a discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção de repúdio, número 139, 84, 2018, requerem envio de moção de repúdio ao projeto de lei 93, 2017, proposto pelo Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, que tramita na Assembleia Legislativa do Estado e prevê a extinção de 495 cargos efetivos no quadro dos serviços auxiliares da Justiça de primeiro grau. Em votação... Vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Questão de ordem, vereador Juba. Questão de ordem. Gostaria de justificar meu voto, presidente. Só um minutinho. O Astrogildo, por gentileza, trazer a questão dos Correios para mim aqui, para a discussão também. É, então, o vereador Juba... Pede um minuto para a justificativa do seu voto. Eu gostaria de esclarecer aos amigos do sindicato, dos servidores da justiça, que a moção né, ela pode ser uh, defendida por um vereador e um contrário. Então, venho aqui manifestar minha solidariedade ao sindicato, que eu votei favorável à moção de repúdio. Talvez, de repente, uma moção de apoio ao sindicato né, pela luta pela extinção desses cargos, de repente também poderia ser adequado, mas fica aqui o nosso declaração de voto dizendo que a gente está junto, a gente é um operador do direito, a gente acompanha o trabalho de todos os oficiais escreventes que são indispensáveis à justiça e essa insegurança, ju, insegurança jurídica e essa falta de diálogo a gente não pode deixar passar desapercebido. Então segue a nossa moção, né, da comunidade de Santa Maria, o sindicato, para que ser dialogue mais junto lá ao Tribunal de Justiça, que é uma é um outro poder que tem um orçamento próprio, mas que faz parte do nosso nosso ramo aí. Obrigado, vereador Juba. Mais alguém para discutir o seu voto? Só um minutinho tem mais uma inclusão aqui, senhores vereadores. Tem mais um projeto que tem mais uma moção de apelo, tá? Aquela dos Correios que nós temos que votar. Questão de ordem, vereador. Na sequência, solicito espaço de comunicação da liderança da bancada, Partido Trabalhadores. Está então, ok. Questão de ordem, senhor Questão presidente. De ordem. Nós temos agora a reunião da Comissão das Funerárias. Vereadora Luci, esse vereador, vereador Luciano, e os nossos convidados já estão além na casa, então nós solicitamos a retirada do plenário para que a comissão se reúna com o. Consulta, nossos... então, senhores vereadores, para o vereador Ademar. Vereador Lucie, Lucie, vereador Luciano Guerra. Vereador Luciano Guerra, para participar dessa reunião. Aprovado pelo plenário. Próxima moção de apelo número 141, 55-2018. A comissão especial da Câmara de Vereadores de Santa Maria, que acompanha a tramitação das tratativas que apoiam o movimento fomentado pelo Sintec, contrário ao fechamento. Das agências dos Correios encaminha esta moção de apelo à Superintendência Regional dos Correios em solidariedade ao Sindicato dos Trabalhadores das Empresas de Correios de Santa Maria. Em discussão, para discutir, o vereador Jorjão, representando a Comissão Especial da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Pelo período de até 10 minutos. É. Senhor Presidente, senhores vereadores, vereadoras, essa comissão de vital importância, a comissão especial que acompanha a, a tramitação, as tratativas que apoiam o movimento fomentado pelo Sintec, né, no sentido de impedir o fechamento de muitas agências no Brasil como um todo. O que, que acontece? Para quem nos acompanha das galerias e através da nossa TV Câmara, é que essa comissão que representa a totalidade dos 21 vereadores dessa casa, composta pelo vereador João Carlos como vice-presidente, esse vereador vereador João como relator e a vereadora Celita como presidente, é, no entendimento que todos são colaborativos no sentido de dar resolutividade a essa demanda. Essa moção, ela vem no sentido de contrapor uma maldade muito grande que pode estar acontecendo e vai acontecer, e se é avizinha para acontecer. Basta que nós tenhamos a mobilidade política, junto com nossos parlamentares, a nível federal, e eu já fiz com o nosso deputado João Derli, tenho certeza que todos os senhores, e com o próprio vereador Marão Mortari, que é a sua base lá no governo federal, ou seja, no Ministério, afim, na, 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 na superintendência dos Correios, é partidário, e eu tenho certeza que nós todos, vereador Deco, vamos estar, tá, Juba, Caminhando nesse sentido. Então, essa comissão da vital importância, bem, se contrapor em nome desse Poder Legislativo, é que eu penso: um saco de maldade. Por quê? Em determinado momento, a Direção Nacional dos Correios coloca que não havia nenhuma possibilidade e responde o documento elaborado, inclusive, por essa comissão, vereador Valdir. Para nossa surpresa, os representantes. Da sessão sindical, ou seja, da, é, da representatividade sindical dos Correios de Santa Maria, que está o Hernani, isso cai por chão. Uma mentira deslavada, quando aparece o nome da agência de Camobi entre a agência que vai fechar em Santa Maria. Paz, meus senhores. Aquela agência, no levantamento de dados que fizemos recentemente, inclusive coleteu mais de 1.200 assinaturas, vereador Alemão, vereador Ovidio. No sentido, Maria, que eu te falava, de contrapor esse saco de maldade que se avizinha. Aquela agência tem mais de 200 atendimentos diários. Imagina o custo-benefício do tempo, fluxo viário incrível, terrível, nas vizinhanças da nossa Universidade Federal de Santa Maria, nós termos que socorrer ali a agência do campus. Imagine só, a quarta colônia, os distritos todas as postagens sabemos das caixinhas inclusive que muitos alocam ali o pessoal do distrito ali da colônia das cidades vizinha então essa comissão composta por esse vereador já citado que acompanha é, esse sério problema que se a vizinha é, já fez várias inserções junto à superintendência regional dos correios em solidariedade então aos sindicatos dos empregados né dos Correios de Santa Maria, diante dos fatos noticiados e também na mídia nacional, e perante a mobilização dos servidores das empresas de Correios e Telégrafos, surgiu a necessidade de estruturar uma força-tarefa para tentar coibir as ações governamentais que buscam o fechamento de agências dos Correios e a demissão de trabalhadores. Segundo Hernani, que é um dos dirigentes, Hernani Menezes, a mobilização dos servidores teve início em fevereiro deste ano. E eu lembro muito bem que encontrei ele numa ida a Brasília, na no aeroporto. Sou testemunha do envolvimento do trabalho de vocês. Quando o Conselho de Administração dos Correios aprovou o fechamento de 513, 513 agências, agências em todo o Brasil. Para o um enxugamento e modernização da estatal. Tal fato fere gravemente os interesses dos servidores, que pode compor a lista dos, dos mais de 5 mil desempregados, vereador Maneco, professor Maneco. Originários dessa ação, diante desse exposto, a Comissão Especial da Câmara de Vereadores de Santa Maria, que acompanha a tramitação das tratativas que apoiam o movimento fomentado pelo Sintec. Santa Maria, encaminha esta moção de apelo à Superintendência Regional dos Correios em solidariedade ao sindicato dos trabalhadores das empresas de Correio de Santa Maria. Devemos, assim, ampliar, penso, senhores vereadores, o atendimento e o serviço pelas agências como um todo serviço social dos Correios, levando por, por outras regiões da cidade onde falta. Há uma necessidade de grande depósito e não fechar agências em um dos mais eh, dos principais bairros da cidade, uma densidade, densidade populacional muito grande, vereador Adrei. Então, nesse sentido, essa moção, em nome dos 21 vereadores desse poder legislativo, essa casa que representa o povo santamarense, a totalidade dos votos dessa cidade, não pode e não deve e não vai se calar. Da construtividade, independente de questões ideológicas, essa moção, sim, com a mão amiga de cada um dos vereadores, com seus parlamentares, exigir. Estive reunido com o nosso deputado João Derli lá e disse, exigir, exigir que um bairro como Camobi não perca essa agência, que foi de uma grande luta, vereador. Uma grande luta. Então, nesse sentido, a gente caminha, senhor presidente, encaminhamos essa moção né, no nome. Desse Poder Legislativo, no contexto da, do entendimento de nós todos e a Comissão Especial. Seria isso, senhor vereadores. Muito obrigado. Obrigado, vereador Jorjão. Continuamos ainda no regime de discussão. Não havendo nenhum vereador que queira discutir contra a moção de apelo, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção de apelo permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores presentes. Gostaria somente de salientar que hoje mesmo eu, o vereador Adelar e a vereadora Celita, que é, representa essa comissão, vamos a Porto Alegre. Já agendamos com o superintendente dos Correios amanhã e já vamos entregar o documento da moção de apelo assinado por todos os vereadores que está aqui presente comigo. Como foi prometido para o Sindicato dos Correios.